riqueza, consumo, segurança. Essa é a utopia da modernidade e do capitalismo. Onde foram parar essas certezas? Extremos que se cruzam, riqueza e miséria. Sonhos de democracia e inclusão confundem-se com as distopias da exclusão e da violência. Multidões circulam nas cidades enquanto a natureza e os povos são aniquilados. O mercado dá a tudo um preço e se utiliza da ciência e da tecnologia para criar o controle e controlar a criação. Sofre toda a natureza. Os conflitos ecológicos e sociais fazem parte de nossa época. Apostamos em três fios da meada que se entrecruzam no presente para preparar solos férteis de outros futuros. O primeiro fio é o retorno do território, das terras, águas e populações. O segundo fio é o alimento. Nós temos fome de quê? O alimento nos fala de quem somos, dos ciclos da vida, de como nos respeitamos e a natureza. E o terceiro fio são os conhecimentos que fornecem sentido e dignidade à existência humana. Como diz o cientista social Boaventura de Souza Santos, precisamos de uma ecologia de saberes que celebre a vida. Como construir uma nova forma de viver que mescle e atualize saberes ancestrais com as conquistas da ciência e da tecnologia que sirvam à humanidade e não destruam o planeta? La sabiduría no está en aquel que lee más libros, ¿no? La sabiduría está en aquel que comprende el sentido profundo de la vida. Y nosotros somos parte, no somos los dueños de la naturaleza, somos parte, somos una pequeña parte de toda la gran biodiversidad de la madre tierra, de la madre naturaleza, de los ríos, de los mares. Y en esta civilización que vivimos, nos olvidamos de todo eso. ¿No? Es como si la madre tierra fuese un accidente que se puede explotar, se puede destruir, se puede comercializar. Tuve una abuela que era una india guaraní, que esta india me enseñó a mirar, porque una cosa es ver y no miramos. Una cosa es oír y no escuchamos. Entonces, esto de acercarme casi sin lecciones, la lección era la práctica, ¿no? De saber comprender los animales, las plantas, las flores, los árboles, el viento, saber escuchar el viento. Eso lo aprendí de una mujer iletrada, pero sabia. El bien común en realidad no es algo que está estático. Un río, la lluvia, un territorio, es un bien común, no solo porque está ahí,
sino porque en ese territorio y en ese bien común participa la gente. Romper con ese esquema y ese modelo que nos han puesto en la cabeza de desarrollo en el norte, que desarrollo significa consumismo, ese modelo que destruye los bienes comunes, que destruye el territorio, que expulsa a la gente de los campos para irse a las ciudades, donde ya no se produce nada, donde la gente en las ciudades vive en condiciones realmente de esclavitud, sin derechos, sin voz, sin palabra, sin dignidad, ¿no? Tendo como tema central o desenvolvimento, nós já perdemos a batalha. Por quê? Porque o problema é mesmo exatamente o conceito de desenvolvimento. Eu, por exemplo, trabalho com o conceito de alternativas ao desenvolvimento. O conceito de desenvolvimento surgiu exatamente como um conceito alternativo ao socialismo. O socialismo tinha do outro lado, do Muro de Berlim, tinha as suas formas socialistas, deste lado estava o conceito de desenvolvimento. E é uma invenção. Exatamente para quê? Para criar que o modelo capitalista também leva ao bem-estar de todas as populações do mundo. Não nos libertamos ainda disso. Como eu costumo dizer, um sociólogo do Bangladesh ou da Nigéria ou da Eritreia nunca inventaria o conceito de desenvolvimento. Porque ele não podia incluir, definir e inventar um conceito em que a esmagadora da maioria da população estivesse no lado errado da história, os subdesenvolvidos. Portanto, o conceito de desenvolvimento fez de todo o mundo subdesenvolvido. A crise ecológica neste momento é de tal ordem, a contaminação das águas, a poluição, o aquecimento global é de tal ordem que há coisas que são absolutamente urgentes, porque se não se fizerem hoje, por vezes, provavelmente amanhã será demasiado tarde. E, portanto, é um tempo de urgência muito grande. Mas aquilo que a gente quer ao mesmo tempo que se realiza, que é a mudança deste modelo de desenvolvimento, obrigaria a uma mudança civilizacional. E essa não ocorre em 2 anos, em 3 anos ou 4 anos. Se nós formos para o horizonte temporal da urgência, nós vamos encontrar os band-aids, isto é, vamos tentar solucionar o problema aqui, o problema lá, que é a técnica, obviamente, que domina neste momento, que são o capitalismo verde, que são as formas de descontaminação dos rios, e portanto, ou seja, não alterar em nada o modelo de desenvolvimento, mas tentar que alguns dos danos colaterais, como eles dizem, que são, neste caso, os danos ambientais, sejam resolvidos. Bem, essa temporalidade vê-se que não vai levar a lado nenhum. A temporalidade civilizacional obriga, efetivamente, a uma mudança de civilização. O que é que isso quer dizer? Quer dizer, fundamentalmente, também nós temos que mudar. Porque enquanto tivermos todas as tecnologias e os hábitos de consumo que nós temos, nós somos os próprios inimigos de qualquer mudança que possa ocorrer. Há uma discussão, pode parecer meio teórica, abstrata, mas ela é muito importante, nessa discussão da propriedade da patente, que diz respeito à construção moderna do sentido de indivíduo, de individualidade e de propriedade. E isso se apresenta em diferentes esferas, de maneira mais radical no nosso tema com relação à questão do meio ambiente, dos bens comuns. Quem é o dono da natureza? Quem é o dono do rio? Quem é o dono do oceano? Quem é o dono do ar, da atmosfera? Na verdade, ninguém pode ser dono. São os bens comuns da humanidade, são os bens comuns da natureza. E se alguém se apropria ou lucra, se beneficia isoladamente do todo, alguma coisa de mal vai acontecer naquela sociedade. E é isso que tem acontecido na nossa sociedade nos últimos tempos, nos últimos décadas, séculos. Mas essa discussão é uma discussão também importante se a gente for pensar alguns setores da sociedade, da economia e da vida em sociedade.
No momento, o que a gente tem, na verdade, é uma enorme perversidade, que é a inversão do que é comum, coletivo, de interesse humanitário fundamental, sendo diluído e aprisionado pelos interesses privados, individuais, corporativos. Desde os tempos coloniais, a exploração dos recursos naturais e da terra no Brasil é ditada por interesses das grandes potências e elites internacionais. O mapa de conflitos envolvendo injustiça ambiental em saúde buscou dar visibilidade às diversas comunidades discriminadas e vítimas de violência. Os conflitos surgem quando elas buscam exercer sua cidadania enfrentando o agronegócio, a mineração e obras de infraestrutura, como a construção de portos para exportação. Olha, fundamentalmente, o que a gente vê no mapa é que a grande luta neste país atualmente é pelo território. Então, se esse território vai ser usado para plantar soja, cana, etc., se esse território, de repente, vai ser usado para pecuária, se você realmente vai botar, de repente, grandes obras, tipo o Belo Monte da Vida, não interessa, é o território, até mesmo nos centros urbanos, é o território, acima de tudo, o grande deflagrador das lutas, o grande motivo, digamos assim. É, uma coisa que o mapa também nos mostra, que é da maior importância, é que desses 571 conflitos, se você vai olhar exatamente onde é que eles acontecem, a maioria absoluta deles está na zona rural. É o campo, o grande cenário dos conflitos. A gente tem mais de 50% dos conflitos incrustados no campo. A gente tem 13,58% dos conflitos nas cidades. E a gente tem 37% de conflitos que a gente chama de indefinidos, ou, enfim, são conflitos onde você tem, por exemplo, a questão Belo Monte, né? Você tem em Belo Monte, você tem ao mesmo tempo cidade e você tem povos indígenas, você tem populações do campo, ribeirinhos, beiradeiros, comunidades tradicionais no mesmo conflito. Se você olha o mapa, você vai ver que simplesmente a maioria absoluta dessas injustiças ambientais que a gente está ali retratando, elas têm raça, elas têm uma cor. Elas não estão ali gratuitamente. Agora, acima de tudo, você tem um processo de exclusão que ele é um processo que, além de tudo, ele é um processo que se move. E por que que ele se move? Porque a especulação imobiliária ela não para. Ela também anda. Na medida em que a metrópole vai se abrindo, vai se ampliando, e que aquilo que era uma região nobre vai precisando se alargar, ir mais além, você vai criando novos ciclos de pessoas tendo que ser simplesmente jogadas fora desse mapa, lançadas para periferias, que são cada vez mais periferias longínquas, etc., etc. É muito louco que você tem duas vezes o território dando origem à recusa de garantir-se a vida decente, digna a uma pessoa. Primeiro, quando você expulsa essa pessoa do lugar que era o dela, lugar onde ela vivia por gerações, etc., etc. Então, você faz com que ela saia de lá na marra, joga essa pessoa para a cidade, onde ela também não tem lugar. Então, onde ela também vai acabar convivendo com lixão, ou com outras formas mais abusivas ainda de desrespeito a um ser humano. Os povos das florestas e águas tentam evitar as consequências que viram de perto com a instalação da usina de Belo Monte na bacia do rio Xingu. E resistem para preservar seus territórios e saberes ancestrais.
O Tapajós tem importância estratégica para a região amazônica. Suas águas estão ameaçadas pela construção de mega usinas hidrelétricas, projetos de grandes mineradoras, abertura de estradas, instalação de portos para escoamento da soja e garimpos clandestinos. Povo de tradição guerreira, os Munduruku vivem no Pará, no Amazonas e no Mato Grosso e lutam para defender seu território. Em nome do progresso, os não-índios cometem barbáries contra os rios, cachoeiras e locais sagrados, peixes, pássaros e os povos que lá vivem. Preservar o modo de vida ancestral é uma luta no presente, não para retornar ao passado, mas para permitir a continuidade da vida celebrada nas danças, nos cantos e nos mitos dos Munduruku. Os Munduruku contam que foram criados por Karosakaibã, a partir do barro. Com o sopro de seu vento, ele deu a vida para todo o povo. Eles dizem que existe um princípio que cria, organiza e transforma todos os seres, os animais, as florestas, os rios e a humanidade. Os Pariwat, os não-índios, fazem parte da humanidade. Mas ao se considerarem superiores à criação, aos Munduruku e à natureza, eles promovem a destruição. Os ancestrais Munduruku dizem que um dia os Pariwat chegariam às suas terras. Com sua ganância iriam destruir o povo e as riquezas. Não poupariam nem mulheres nem crianças. Por isso, os Munduruku sabem, esse dia chegou. Como guerreiros e guardiões, eles resistirão. Hoje a gente não está vivendo mais que nem a gente vivia antes. A gente não está mais vivendo em paz, porque tanto de projetos grandes que está direcionando aos povos Munduruku, e os povos da Amazônia, né? Que não é só os povos indígenas Munduruku que estão ameaçados, vários povos do Brasil. A força do rio, ela está acabando, ela está ficando fraco. Cada ano que se passa, ela transpassa, que ela seca mais do que do ano passado. Por quê? Porque dentro das cabeceiras desses grotão de garapé, só fazenda. Onde tem fazenda, minador dos garapé está secando. Quem dá força para o Tapajós, para o rio, é os garapé, né? Então esse rio está morrendo tudo. É por isso que o rio, cada ano que passa, ele está secando devagar, mas ela está secando. Daqui uns tempos, ela vai ficar só aquele regozinho. E daqui uns 100 anos não vai ter mais rio. Ela vai acabar. Nós, Munduruku, nós não aceitamos a construção de hidrelétrica no Tapajós, senão vai acabar com o nosso rio sagrado. Para nós, o rio é uma vida, é a nossa vida. A terra é a nossa mãe.
E para nós mulheres, é como um filho, né? Temos que cuidar dele. E também uma mãe, porque ela dá o sustento para a gente. E quando a gente vê que tudo isso um dia pode acabar, a gente fica muito triste. É por isso que a gente às vezes sai daqui, né, e vai para as grandes cidades falar, né, da importância do rio. Às vezes o branco ele não dá importância para o rio, para a água, né? Mas nós que vivemos todo dia toma banho, todo dia lava a louça, todo dia lava a roupa, todo dia vai pescar, todo dia está ali ensinando o seu filho e sabe que a importância do rio para a gente. O Tapajós é a vida das mulheres, de todos, a população indígena, ribeirinho, população em geral, né? Que todos quando saem de uma cidade grande vêm para o rio Tapajós já vê uma beleza enorme. Mas infelizmente ela está sendo ameaçada. Na outra margem do rio, os beiradeiros das comunidades de Montanha e Mangabal lutam para permanecer no local onde se instalaram há mais de 150 anos. Os portos aqui no município de Itaituba, aqui no Miritituba, antes deles começarem a funcionar, antes deles serem instalados, ainda estava em projeto, era muito falado pela classe política partidária que era o desenvolvimento da cidade, né? O desenvolvimento da região, do município. E o que percebe-se é que esses projetos desenvolveram, hoje está funcionando o escoamento da soja nos portos aí de Miritituba, né? E simplesmente a soja passa. É o caminho da soja, né? Está virando o corredor da soja e desenvolvimento nenhum a gente está vendo para a região. Muito o contrário. Setores de pesca de populações tradicionais foram privados e as pessoas não podem mais pescar, não podem mais ter a liberdade de usar o rio. Os Munduruku começaram a se manifestar e a gente se manifestava de outro lado contra esses grandes projetos, mas a gente não ainda trabalhava meio que isolado, de um lado a gente para outro, individual quase. E resolvemos convidar eles para fazer uma parceria, fazer uma aliança e enfrentar-se e bater de frente contra esses projetos, dizendo que não aceitava esse projeto porque impactava a nossa vida e a vida dos parentes. E aí fortaleceu muito e temos tido um grande sucesso nessa nossa luta, né? até com o arquivamento da hidrelétrica São Luís de Tapajós. Foi uma conquista muito grande. Se não fosse essa união de povos indígenas, beiradeiros, outras comunidades tradicionais, a gente não tinha conseguido chegar aonde chegamos. Em março de 2018, Ageu Pereira foi ameaçado de morte por garimpeiros, madeireiros e palmiteiros ilegais. De acordo com a Comissão Pastoral da Terra, o Pará lidera o ranking de assassinatos no campo no Brasil. Eu digo assim que essa nossa luta, esse enfrentamento a esses grandes projetos, muita gente entende como a gente atrapalhando o progresso. Não, nós estamos vendo, lutando pelo bem da sociedade, a saúde da população. Mais ao norte, na região do rio Trombetas, quilombolas descendentes de escravos africanos lutam contra os impactos da exploração de bauxita. A gente nasceu aqui, junto com o rio, junto com a floresta, junto com os animais, junto com tudo que tem. Então a gente acha que a gente é dessa família da natureza,
porque a gente nasceu aqui no quilombo. Eu tenho uma coisa que eu acho interessante, né? A gente tem tudo isso, a onça, a cobra, os insetos. Mas como a gente é daqui também, a gente acaba se conversando, né? Sem querer, a gente se conversa. Mas tem um jeito de ser que é ninguém não mexe com ninguém. Quando vem um branco para cá, ele já fica preocupado com essas formigas. Mas ó, essas formigas para nós não é uma. É daí. A gente sabe que essas áreas quilombola indígena, ela tem muita riqueza. Mas assim, a nossa geração não acabou aqui. Nós temos filho, nós temos neto, nós temos bisneto, nós temos tetereneto, que precisam viver. E que se acabar hoje, e daqui para frente? Hoje, por exemplo, a gente está no movimento, na luta em defesa do nosso povo, porque a gente olhou atrás da forma que nossos pais foram escravizados. É, quando na adolescência a gente tinha muito medo de qualquer pessoa que chegasse, a gente se escondia. Hoje não dá para se esconder, né? Hoje não dá, que nossos direitos estão aí. Então, mesmo sem estudar, a gente lê um pouco aquilo que a gente aprendeu, a gente lê um pouco e sabe, o direito é esse, eu não abro mão disso. A luta, ela começa aqui por Oriximiná, né? E ela se estende um pouco, o Maranhão também já lutava, né, um pouco sobre isso, nosso companheiro Ivo Fonseca. E eu, como de Oriximiná, me misturei com eles para estar levando essa luta nacional nos outros estados brasileiros. E para que o governo olhasse para nós de uma outra forma, desse apoio mesmo, para que esses títulos fossem acontecendo. Nós tivemos o primeiro em 95, o segundo em 96, o terceiro em 97. O INCRA não aceitava um título coletivo porque nós não era índio, mas nós somos quilombo. Felizmente vocês não reconhecem nós, mas nós somos quilombola. Nós vivemos aqui há 200 anos e nós queremos o nosso título como os índios também. Porque eles ajudaram muito nós nesse processo da fuga, quando os pretos fugiram, os índios contribuíram muito, mesmo falando outra língua, mas só de lhes darem o sinal que eles estavam também fugindo, porque eles também acabaram sendo escravos um pouco, e os nossos pretos meteram a cara para o mato junto com os indígenas. Eu tenho uma filha que ela diz assim, eu tenho para onde correr. Por exemplo, eu estou numa capital, mas na hora que não der certo é que eu vou correndo para lá de papai, tá? Porque lá eu tenho paraíso. Aqui era o Hotel Columbia Palace, tá? Que é um hotel datado da década de 20 e 30, e daí ele fecha no dia 1 de maio de 1983, se não me engano, acho que é essa data, tá? Conforme a escritura que eu li, e daí ele ficou 27 anos fechado. Esse prédio aqui, ele não tinha rede nem de água, nem rede de esgoto, nem rede elétrica, e daí os próprios moradores fizeram isso, entendeu? Que, querendo ou não, você tem que pensar nesse prédio, um prédio de 6 andares, entendeu? Que acolhe 84 famílias, ele é um bairro, entendeu? Que são 225 pessoas, dá literalmente um bairro. Daí no ano de 2010, ocorreu essa luta aqui de ocupar esse prédio aqui na Avenida São João, no 3 de outubro de 2010, que é um prédio que ficou 27 anos sem cumprir a função social e ainda em abandono, né? Então são duas questões que ocorrem com esse prédio. Não é só uma questão ideológica, é uma questão assim, social, entendeu? Porque o princípio da vida humana, ela se dá no espaço da casa, entendeu? Quando a pessoa acessa a casa, ela começa a ter um processo de liberdade mesmo. Porque ela tem um espaço de segurança onde ela volta todos os dias e ali ela pode concretizar outras realizações no contexto social. Você fala hoje
em locação social no centro, em desapropriar prédios do centro para próprio morar, você é bolivariano, comunista e ultra-revolucionário. Né? Agora, é isso que as pessoas esquecem. Já foi ver como é em Paris, na glamourosa Paris? Como é em Londres? Como é em algumas cidades norte-americanas? É surpreendente, é espantoso que em 2017, em 2018, no século XXI, lutar por moradia seja tratado como algo radical. Ocupar terra seja tratado como algo radical. E não ter milhões de pessoas que, a essa altura do campeonato, não tem casa, não isso que seja radical. É espantoso, porque é tão básico esse direito a morar dignamente, a ter um lugar. Nós precisamos quebrar o tabu de que pobre não pode morar no centro. Espaço não falta. A maior parte dos imóveis ociosos utilizados pela especulação imobiliária nos grandes centros urbanos brasileiros estão nas regiões centrais das cidades. Prédios, edifícios públicos, que ficam em situação de abandono, esperando um melhor momento, uma operação urbana, um investimento, onde eles depois possam vender a alto custo. Nós vivemos, nas últimas décadas, uma transformação radical de paradigma em relação à questão da moradia. Como todo mundo precisa morar, é sensacional transformar a moradia num ativo financeiro, porque isso pode ganhar uma escala enorme, que é exatamente a escala que ganhou. Nesse sentido, esse paradigma da transformação da moradia de política social a uma mercadoria e a um ativo financeiro transformou as políticas de moradia no planeta. Em todos os casos que a gente pôde examinar, a gente percebeu o quanto o Estado ativamente destruiu todas as formas de acesso à moradia existentes para empurrar claramente todas as pessoas e todos os grupos na direção da compra da casa própria individual através de um crédito bancário hipotecário. E dessa forma, né, a moradia se transforma num ativo financeiro que circula no mercado global com um único pequeno detalhe. O mercado financeiro tem uma natureza essencialmente especulativa e discriminatória. O que significa isso? Bom, a especulação faz parte do mecanismo das finanças. A especulação são as apostas e o risco inerente. E discriminatório porque quanto mais pobre, vulnerável, ferrada for a família, maior é o risco que ela apresenta para o capital que vai ser emprestado para ela e, portanto, maior vai ser o juro que ela vai pagar. Quando o mercado hipotecário da venda de imóveis baixa ou desce nessa escala totalmente globalizada, as primeiras pessoas que vão perder a sua casa e ficar sem dinheiro e no meio da rua e sem nenhuma alternativa de política de moradia, porque elas foram destruídas para empurrar todas as pessoas na direção do crédito, é elas que vão ficar sem dinheiro, sem casa e com a dívida, que é realmente a nova forma de sujeição do capital. A luta das favelas, a luta das periferias, a luta das ocupações é exatamente a mesma luta dos quilombos, é a mesma luta das comunidades indígenas pelo reconhecimento da possibilidade de que o território possa ser apropriado e vivido por outras lógicas, por outros tipos de vínculos individuais e coletivos e comunitários e múltiplos que não este modelo único que nos submete à lógica financeira.
O metrô chegou num bairro mais periférico. Se você não tem mecanismos de regulação ali, a periferia foge do metrô, porque quem é mais pobre e mora de aluguel naquela região, o aluguel vai subir de 500 para 1.500 e ele vai ter que ir para uma outra região mais longe ainda, onde não tem metrô. Isso é o mais perverso da especulação imobiliária, porque ela é algo contínuo. Nós temos que ter mecanismos de enfrentamento à especulação imobiliária, fazer valer a função social da propriedade, ter mecanismos de taxação da valorização imobiliária progressiva, ter formas de controle social sobre o valor dos aluguéis. Isso não pode ficar apenas ao bel prazer do proprietário aumentar aluguel na hora que ele quer e, com isso, expulsar, né? E ter, sobretudo, uma política de enfrentamento a despejos. Os despejos e remoções foram a forma como o Estado fez a gentrificação. Gentrificação é a expulsão para as periferias das populações mais pobres e discriminadas nas áreas urbanas que estão sendo valorizadas por melhorias de infraestrutura. A especulação imobiliária e a lógica de mercado predominam e reproduzem as desigualdades, em vez de construir cidades inclusivas e democráticas. De acordo com a Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura, a produção mundial é suficiente para alimentar a todos. Mas cerca de 815 milhões de pessoas passam fome. Metade da humanidade produz total ou parcialmente seu alimento e a agricultura familiar sempre forneceu comida fresca para as cidades. Mas cada vez mais corporações transnacionais controlam de forma desigual a produção, a distribuição e a venda de alimentos. Junto com as indústrias dos agrotóxicos, dos transgênicos e das grandes cadeias de supermercado, formam os impérios alimentares. Monocultivos de sementes transgênicas crescem em grandes plantações. As pessoas são empurradas para as periferias das cidades, sem acesso a alimentos de qualidade. São justamente os que produziam sua comida que agora se tornam os mais vulneráveis e consomem alimentos com muito sódio, açúcares, gorduras e agrotóxicos. Food is both the biggest reason for colonization today, whether it's through GMO seed or it's through trade in commodities or through agro-processing. This is where corporations that produce nothing are controlling what we eat. That is destroying the planet on the one hand, and so if you're ecologically conscious, you should be part of a solution and not eat food from industrial production. But it's also destroying people's health. 75% of diseases in the world today, whether it be cancer, whether it be neurological problems, whether it be obesity and diabetes, hypertension, allergies, all of these problems are rooted in this bad food system. So for the sake of the health of the planet and your own health and the health of your future generations, it's very important for people to get out of the trap of industrial food and start growing food if they can, knowing a farmer who grows food if they can't grow food themselves. But even in cities, urban gardening is taking off in a very big way. On a terrace, in a balcony, you can grow food. Hoje a gente não tem mais pessoas produzindo no meio rural, não é só porque há uma, né, uma tendência inexorável das pessoas saírem do meio rural e irem para o meio urbano, né? É porque hoje a gente, né, a gente tem um modo de relação, né, campo-cidade, né, e de estrutura, né, de propriedade da terra, né, que ele é muito desigual, né, e uma série de mecanismos que tentam impedir, né, esses circuitos de produção de alimento e também esse fortalecimento da própria produção para o autoconsumo, né? Há uma correlação perfeitamente identificada entre consumo de agrotóxico,
agronegócio e violência no campo. Temos o caso do Mato Grosso do Sul, que exatamente é o estado do Brasil que consome mais agrotóxico, é onde, neste momento, o agronegócio é mais agressivo e é onde estão a exterminar os indígenas, neste caso os Caiová, os Guaranis Caiová, não são os únicos, mas obviamente que tudo parece ser um desígnio para terminar a tarefa que o colonialismo não conseguiu terminar. As condições de acesso ao alimento elas estão se tornando, digamos assim, passando por um processo muito grande de concentração. Concentração da água, concentração da terra, concentração da biodiversidade e a apropriação privada dos conhecimentos associados a essa produção de alimentos. Né? Well, the agrochemical companies who have become the seed companies through GMOs are the pharmaceutical industry. They're the same industry, and all of it has roots in war. Yeah. All of it, and for them, it's a never-ending profit system. As the soil dies, then they control more of the inputs for soil. As biodiversity dies, they sell more patented seed. As people get more cancer, they sell more patented drugs. For them, this is a very effective system, but it is not working for the planet, and it is not working for people. And that is why we must take our food out of the hands of the poison industry, whose only skill is making poisons, making people fall ill, and stealing our governments and destroying our democracy. Well, we definitely cannot feed huge populations with GMOs. Just look at the data. Our studies have shown that 1/3 of the food we eat is brought to us by pollinators, our bees and our butterflies. GMOs are killing them both. So already 1/3 food goes. We also know that the more the biodiversity, the more the nutrition per acre, on less land we grow more food. GMOs are monocultures, soya monocultures in Brazil, which are not feeding Brazil, soya monocultures in Argentina, which have created hunger in a food abundant society. What is being produced through GMOs are commodities. Commodities are not food. So we are not talking of a food system. It is a system that is designing hunger. It is designing the wreck of the earth. I think we have such a huge problem on the issue of scaling up, because we only think of scaling up as going vertical. Scaling up means one Monsanto controlling seed, one Cargill controlling trade, one Nestle controlling the noodles. Scaling up can be by spreading out. Then you can come and say, oh, but Rio is such a big city and Sao Paulo is such a big city. First, we should start growing food in cities, but a big city can have a bigger food shed. Just because it's big doesn't mean it shouldn't have its own local. Its local will be bigger, but that doesn't mean it should. Brazil should grow commodities that it exports and then buys junk food to feed its people. Makes no sense. Matar a fome é acabar com as injustiças através de resistências. Seu Paulo é um dos 17 milhões de brasileiros que vive no semiárido nordestino. Sob o sol da Caatinga, eles enfrentam longos períodos de seca, sede e fome que chegam a durar 7 anos. Para sobreviver, eles praticam a ecologia de saberes e a solidariedade em iniciativas como o Polo de Borborema, na Paraíba. O programa reúne sindicatos de trabalhadores rurais, associações de assentados e feiras agroecológicas. Uma área estratégica do polo é a das sementes crioulas, as sementes da paixão, resultado de uma longa história de adaptação e conhecimentos adequados à natureza do lugar. O ponto-chave da convivência com o semiárido, eu digo muito claro isso, todo lugar que eu vou, se chama a estocagem. Isso é água, alimento para os animais, semente, vai por aí afora.
E isso vem do tempo dos antigos, que já fazia isso. Hoje se faz de uma forma mais moderna e é, claro, evidente, com mais recursos. A minha avó tinha uma semente, que é até a favorita de vó, que era a tradição dela. Ela tinha um ciúme tão grande, ela botava dentro de uma santa. Quando era na época da planta, sem ninguém saber, daqui a pouco ela aparecia com a fava. Estava guardada dentro de uma santa. Então o povo tinha essa dinâmica e já se guardava a semente. Os antigos sempre guardavam a semente. Porque quando a gente fala a semente da paixão, é aquela que se adapta à nossa realidade. Porque nem a semente que dá aqui, dá em outro lugar. A gente sabe, por exemplo, essa dá boa nesse setor. Mas lá já é mais quente, ou mais frio, ou mais abrejado, sei lá. A gente já sabe qual a semente realmente da realidade. As famílias foram produzindo a sua semente de acordo com as suas necessidades, de acordo com o tamanho da sua terra, de acordo com a necessidade do mercado. E esses estoques comunitários, as pessoas foram lapidando essa ideia e chegaram num banco comunitário de semente. Todas as famílias agricultoras do semiárido, se você chegar na casa delas, já existe um banco familiar, que é aquela reserva estratégica da primeira necessidade. A primeira chuva, molhou a terra, pega a semente na sua casa e elas plantam. Né? Esses bancos familiares, geralmente, eles têm uma diversidade enorme, mas em poucas quantidades. Né? Então, esses próprios agricultores começaram a mostrar entre eles o porquê era importante ter um banco comunitário de semente na comunidade. Você ter autonomia na semente, você ter diversidade na semente, você resgatar as sementes. E hoje, em 2017, a gente já tem uma ação com 62 bancos comunitários de semente nesse território. Então, ultrapassamos uma das secas maiores, mais severas, nos últimos 50 anos aqui no semiárido. Foram 6 anos seguidos, recente. E as famílias perderam praticamente todo o seu estoque familiar. Então, esse ano, a gente está fazendo um levantamento, a gente está visualizando que tem mais de 2.500 famílias pegando semente nesses bancos comunitários para fazer multiplicação nas suas famílias e também fazer essa devolução. Antes, muitas vezes, né, eles ficavam a reboque das políticas governamentais, que muitas vezes trocavam o voto pela semente, o voto pela água, o voto por um saco de milho para dar aos animais. Hoje eles conseguem fazer os seus estoques e ter a decisão de votar em quem eles querem, de eleger quem eles querem, de também participar dos espaços de transformação de política que eles também desejam. Então a gente está com a produção de semente estocada esse ano. Pode, para atravessar 2, 3 anos de seca, tem bastante semente para atravessar esse período. Muitas mulheres dizem, é melhor a gente guardar no banco de semente, que está garantido. Se nós deixar em casa, de repente vir uma crise, faltar feijão, a gente é obrigado a comer o que está em casa. E estando no banco, ninguém vai buscar para comer. Está lá guardado para plantar. Então, o banco de semente é isso. Né? Com o banco, mudou muito. O banco de semente, ele é que uma mãe de família, que, né? Seus filhos viajam e gastam tudo, mas sempre está de braço aberto e porta aberta para distribuir as sementinhas, a gente conseguir, através dessa sementinha, trazer alimento para a nossa mesa, para alimentar nossas famílias. Hoje eu vim entregar as sementes que peguei e vim devolver, né, para quando for o ano 500, se Deus quiser, ter semente de novo. Para a gente aprontar. No mito de origem dos Munduruku, mulheres, homens, rios e espíritos transformam-se ora num, ora no outro, seja como mensageiros, como disfarces, como heróis ou como malfeitores. Eles vivem em um lugar criado por Karo Sakaiban, onde todos podem caçar, pescar e plantar em harmonia. As pessoas respeitam a criação e ofertam parte do alimento obtido ao filho enviado de Karo Sakaiban. Até que um dia, certa aldeia não quis compartilhar a sua caça, mentindo e maltratando a criança. Com isso,
Carol Sacaibã transformou essas pessoas em porcos que, sedentos por vingança, tentaram pegar o filho de Carol Sacaibã numa perseguição épica. Finalmente, os porcos foram expulsos e passaram a viver mais ao norte, no Amazonas. É por isso que não existem porcos selvagens nos territórios Munduruku. Eles nos alertam. A sociedade excessivamente materialista e de consumo está perdida, como os porcos de Carol Sacaibã. Na vida moderna e na vida urbana, as pessoas perderam a dimensão dos processos de produção e reprodução da vida. As pessoas, tudo é coisificado e artificializado, a comida, o alimento, a informação, as relações. Uma política que distancia-se das pessoas e da vida das pessoas e que pensa uma natureza totalmente artificializada e que dissocia os processos de vida, espiritualidade, cultura, de uma maneira tão fragmentada que o ciclo de vida e de morte, que deveria ser tão natural e que é tão bem assumido em outras civilizações, a civilização moderna foge como o diabo da cruz. E nesse processo há uma quebra do ciclo entre o orgânico e o inorgânico, a vida e a morte, o saber científico, o saber materialista e material, do saber espiritual e da base ética, das relações comunitárias, do indivíduo e do coletivo, como tudo isso se fragmenta e acaba produzindo lixo, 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 que é o lixo desse congestionamento moderno. Os bens comuns da natureza dependem de como a produção e a economia funcionam. Para onde vão o lixo e o esgoto que produzimos? A iniciativa de saneamento ecológico no município de Paraty, no Rio de Janeiro, mostra como os bens comuns podem ser reconstruídos e preservados com ações de pequenos grupos que podem se ampliar em escalas crescentes. Com a chegada do progresso, as comunidades tradicionais ela acompanha, ela não fica sendo um museu, né, mas sim, ela continua se desenvolvendo. Né, e com a chegada da tecnologia, quando veio as mágicas da parede, né, que hoje abre a torneira na parede e a água jorre e não sabe de onde vem. Então, não se preocupa com a nascente, não se preocupa com o rio. Isso é a realidade das comunidades. Então, acho que desde 2009 a gente veio dialogando e aí a gente começamos a ver que no sono estava precisando fazer uma intervenção pelo fluxo de turismo que chegava na comunidade. A água já tinha dado sinal que estava sendo poluída e aí a gente... Vemos vários modelos, visitamos alguns outros institutos de permacultura para a gente chegar no acordo que a gente ia fazer. Aí optamos fazer as bacias de evapotranspiração, que são essas com a banana. Então a gente vê que os saberes tradicionais são importantes para a gente conhecer o território e para saber o que vem do anseio deles mesmos e que o saber acadêmico também é importante. Por exemplo, a gente está fazendo um tanque de evapotranspiração. Nada mais é que uma caixa fechada, selada, impermeabilizada, que tem uma câmera na parte de baixo, que funciona como uma fossa, e daí vai subindo pelo entulho, brita, areia, terra, vai sendo filtrado esse esgoto, e no final tem bananeiras. Então, é o esgoto que dá frutos. Mas e esses frutos? São seguros? Então é isso que a gente também está vendo com a academia, fazendo a análise dos frutos. Saneamento ecológico não é só fechar o ciclo, né? É a gente pensar em envolver as pessoas, trabalhar com tecnologia social, com uma tecnologia que seja barata, facilmente reaplicada, né? Então a gente tem pensamento muito cartesiano normalmente, a gente está falando dos engenheiros. E aí a gente respeitar os saberes tradicionais, e não só respeitar, mas trabalhar junto com eles, né? O próprio projeto de saneamento ecológico, ele não veio da nossa perspectiva. Ele veio de um comunitário, o Ticote, que é do Pouso da Cajaíba e que já acreditava no saneamento de uma outra forma. A bioconstrução, ela entra por causa da... que você consegue aproveitar o próprio material
que você está removendo do local. A água ela vai evaporar, vai voltar para a natureza, ela limpa. O alimento que você comeu, ela volta para a natureza de outra forma, que vai para a banana, e vai virar um círculo que ela é retornável, ela não vai nada descartar para a natureza poluindo. Então, um círculo fechado. Coisa. Pensar, fazer e sentir são também um ciclo. Aí então a gente vai ver que o seu Paulo, em plena Serra do Borborema, no interior do Piauí, é um sábio, e esse sábio se encontra presente no Pará, no Rio Tapajós, na África. O papel do curador, ele é um papel que é mais misterioso. É transmitir tudo isso que tem na natureza aqui para aquele que vem crescendo. Tipo, usar o remédio daqui. É valorizar o que tem aqui, os peixes, caça, tudo aquilo que a gente já convive. Ele é uma peça mais principal dentro do meio de nós por causa do dom que ele trouxe. Que é um dom que ele trouxe da natureza. Ele passou o dia inteiro, vamos supor, aqui para o mato, chegou só de tarde. Ele passou o dia em cima do rio. Ele passou o dia sem conversar com ninguém. Então, os espíritos estavam ensinando ele. Aí ele falava assim: eu aprendi no encante. Interessante, né? Então esses velhos sábios sabem muito mais do que nós que estudamos na escola. Não precisamos de certificado para comprovar, para provar que temos conhecimento. Então nós valorizamos as pessoas idosas que têm conhecimento, mesmo que ela não tenha estudado, mesmo que ela não saiba falar português, não saiba escrever, mas ela tem um conhecimento. Conhece uma planta medicinal, conhece a história do passado, conhece a origem do povo. Um grupo de especialistas foi reunido pelo Greenpeace para produzir uma avaliação crítica do estudo e relatório de impacto ambiental da hidrelétrica São Luís do Tapajós. Pesquisadores visitaram a região e conversaram com os Munduruku. Os caciques Jairo e Juarez se referem a essa conversa como o encontro de sábios, os Munduruku e os cientistas do bem. Os especialistas confirmaram a importância dos pedrais, ilhas e florestas junto aos rios para a reprodução de pássaros e peixes. A gente, nesse tempo, a gente conversou com o sábio, né, branco, cientista. Falando, a gente falou o nosso conhecimento também. Existe pássaro na beira do rio aí, nessas ilhas aí, que ela não produz na terra firme. Ela produz nas ilhas, porque são das ilhas, para o governo ou para a empresa. E o pedral não tem nada de importante para nós. E eles falaram que podia tirar ele. Ele pode tirar, mas ele não vai existir, ele vai morrer. Eles falaram: por que o pedrão é interessante para vocês? Porque nessa época, os bodó, eles desovam dentro das locas das pedras. Não é só os bodó. Traíra, aracu, jacundá, toda espécie de peixe ele produz dentro das locas das pedras. Então nós usamos esses pedral nessa época para pescar, ensinar essas crianças a pescar, né, nessa época.
A gente vê os pedral assim que não tem nada, mas ela tem muita coisa. Então para eles, pedra, pedral, não era importante para ninguém. Então, de todo jeito, eles estavam tentando como é que eu posso dizer, falsificar, né, o relatório deles. Só que foi muito bom a vinda dos pessoal também para eles concordar com a gente. Quando eles foram entregar esse livrozinho lá em Brasília, a gente foi lá. A gente entregou também para os pessoal, para o presidente do IBAMA, né? Que estava todo errado, que o relatório que os pessoal tinham feito, né? Tinha coisa ali que não podia tirar, principalmente os passarinhos, né? E aí a gente entregou para eles. É por isso, mas que também esse licenciamento foi arquivado. Defender os bens comuns não significa abrir mão dos avanços científicos e democráticos dos últimos séculos. É criar um processo respeitoso de diálogo com as comunidades tradicionais em nome da sobrevivência e do bem viver dos povos e do planeta. A ciência está dividida e é o momento exato para nós podermos trazer outros saberes para dentro da discussão. E a esse nível, então, a justiça ambiental passa de sintoma a causa e um grande, digamos, sinal de uma nova civilização e de uma outra forma de pensar a sociedade, a vida e a natureza. Nós chamamos a um tipo de conhecimento específico que nós chamamos ciência, que é o único conhecimento separado da prática. Mas as pessoas, todas elas, são conhecedoras de outros conhecimentos. E é por isso que as nossas universidades são tanto um sistema de conhecimentos como um sistema de desconhecimentos. A gente obriga os nossos estudantes a ser ignorantes de outros saberes que, por vezes, as trazem das famílias, das suas comunidades. E para isso vem, então, a tal ecologia de saberes, que é uma forma de articular diferentes conhecimentos, credibilizar diferentes conhecimentos, em situações muito concretas. Agora, o que temos que fazer é unir-nos. É tratar de que o povo tenha a resistência, a força, para oponer-se a isto, de privatizar tudo, ¿no? De vender tudo. Hoy estamos perdiendo la soberanía, estamos perdiendo las identidades, ¿no? Siempre pongo un ejemplo, que nos están imponiendo el pensamiento único. Y este pensamiento único está haciendo desastres. Es como los monocultivos de soya, de trigo, de bosques. Pero digo que siempre hay un monocultivo mucho más peligroso que todos esos, que es el monocultivo de las mentes. É muito comum a gente ouvir as pessoas dizendo, quer dizer, determinado tipo de pessoas, claro, que a gente está tendo um processo de genocídio nesse país, principalmente com relação aos povos indígenas. Eu acho que a forma mais importante que a gente está perdendo, aí nesse caso, é como a maior contribuição, na minha opinião, que os povos indígenas, principalmente, nos dão.
que é em termos de concepção de mundo, de visão de mundo. É tão importante a gente ter essa clareza de que não estamos discutindo terra, estamos discutindo território. Em primeiro lugar, porque para o índio, pegando o índio, né, ou quilombora, né, ou essas comunidades tradicionais em geral, eles, na realidade, para eles continuarem, para eles viverem, eles não precisam só da terra. Eles são filhos da terra, eles não são donos da terra. Essa noção do bem comum e de como o bem comum deve ser preservado, que a gente cada vez mais perde, que a gente cada vez mais tem um processo de divórcio, digamos assim, de tudo isso. Agora, acho que mais do que destruir esse planeta, eu acho que a gente está destruindo uma coisa que não se recupera, que é o que existe de humanidade dentro de cada um de nós. Nós já estamos vivendo nessa era um campo fértil de experimentação de futuro. E a experimentação do futuro passa por retomar esses saberes ancestrais que foram massacrados, né, diante da hegemonia do paradigma da ciência, a ciência submetida ao capital. Isso não é o velho, é o novo, é o futuro, porque é a elaboração hoje das utopias que vão nos guiar para poder, na defesa da vida, transformar as nossas formas atuais de relação com o território. Me parece que as formas ancestrais são evidentemente uma inspiração, um conhecimento, mas elas já estão absolutamente, digamos, positivamente contaminadas pelos saberes contemporâneos, pela tecnologia contemporânea. E é com isso, e é esse encontro, né, que vai permitir que dali a gente consiga extrair uma nova utopia de forma de organização social e política. De onde é que vêm os sinais de que pode haver vida para além desta vida, digamos, do capital financeiro? São as tais emergências que estão a surgir aí, que são todo o movimento dos chamados comuns, é, portanto, todo aquilo que nós entendemos que não pode ser nunca mercantilizado. E depois há muitos outros que estão a emergir também de outras culturas, não é? Desde uns conceitos de independência profunda que vem do Gandhi, que é o conceito de Swaraj, como a autodeterminação dos povos, que está ligada a uma economia chamada Swadeshi, que é eu depender da minha economia local, dos meus deuses locais, eu invento os meus deuses, como invento, como trabalho com os produtos que tenho, como não compro produtos que venham de muito longe. E isso é que é o princípio da soberania alimentar. Isso é que é uma outra revolução que se está a gerar. E depois temos todas as culturas indígenas do continente que têm hoje uma formulação, aliás, constitucional. O que é que isso é, fundamentalmente? É viver bem, sem sempre a ideia de viver melhor pelo consumo. Viver bem numa relação harmoniosa com a natureza, em climas de reciprocidade e relacionalidade, com muita atenção à natureza. E aqui é que vem a questão da educação, porque são integrações comunitárias onde as crianças, desde o princípio, vão tendo uma outra forma de integração, exatamente porque não são crianças. Porque o que nós fizemos no Ocidente foi transformar as crianças em adultos, quando nós é que devíamos transformar em crianças. A criança tem uma criatividade, tem sentido da maravilha do mundo, da utopia que nós não temos, que perdemos. A ideia é que podamos construir juntos o modelo que queremos, eu não chamo de desarrollo, o modelo de o buen vivir, que hoje se utiliza nos pueblos andinos para romper com essa palavra desarrollo, ou desenvolvimento, como se diz em português. Es decir, el buen vivir, que significa armonía, significa hermandad, significa solidaridad, reciprocidad, respeto, transparencia y un vivir en armonía con todo esto que es parte de la vida, donde el hombre no está sobre la naturaleza, donde el hombre tiene que explotar los bienes comunes, la tierra, el agua, el petróleo, para que se enriquezcan unos cuantos. Eso no, eso
Es un modelo que no funciona, que está destruyendo la vida, que está destruyendo el planeta y donde los más afectados es la gente común, es la gente del pueblo. Y los pueblos tenemos los mismos, las mismas esperanzas y los mismos sueños al mismo tiempo. Por eso es importante que podamos conocer las luchas que se van desarrollando en diferentes partes del mundo para una cosa fundamental que no tenemos que perder. Es nuestra alegría y nuestra capacidad de levantarnos el ánimo mutuamente, es decir, no sentirnos solos. A gente fue visitar a aldeia do cacique Valdemar, que estaba presente con otra familia, y a gente llegó, parecía una grande festa. Era un día de preparar y moer a mandioca. E depois chegaram, a gente nem viu uns caçadores chegando com cotias. Aí começou lá a limpar a cotia e botar a cotia no fogo, que ia servir de alimento. Aí a gente está lá conversando, né, fazendo as coisas. Aí num determinado momento, eu estou do lado do cacique do Valdemar e vendo a moagem da mandioca, que já tinha sido lavada, descascada, e havia então um motor do Valdemar. E num determinado momento eu perguntei: "Seu Valdemar, esse motor para mandioca, ele é bom?" "O motor é bom?" Aí ele falou em Munduruku com a esposa dele, ficaram conversando. Aí a esposa dele complementou, falou assim: "Era feito na mão. É, hoje em dia a gente não precisa acordar uma hora da manhã. Hoje em dia você vê aí a moça, a gente, muito menos gente trabalhando e é muito mais rápido." E o que que vocês fazem com o tempo que vocês economizaram por não ficarem ralando tanto tempo a mandioca? Economizar o tempo? Eles olham para mim e não dizem nada. Eu pensei: "Ih, caramba, não consegui me explicar, eles não entenderam." Fiquei um pouco decepcionado. Eu queria ouvir alguma coisa deles. Aí eu saí deles, agradeci e fui caminhar um pouco, pensando naquilo que eu tinha vivido. E à medida que eu ia caminhando pela aldeia, eu ia vendo, aí tinham crianças brincando, pessoas conversando, outras pessoas cuidando da comida, outras pessoas já preparando a próxima etapa da produção da mandioca, outra família grande pedindo para a gente tirar uma fotografia, a equipe tirar uma fotografia da família inteira. Eu ia e passeando pelos locais. E à medida que eu ia passeando, eu tive uma nítida impressão que a resposta à minha pergunta estava vindo, numa forma quase que de percepção direta do que eu estava vivendo e vendo naquele lugar. Para mim ficou claro que eles não precisavam e não podiam responder a minha pergunta. Não há tempo a ser economizado. Tempo é vida. Eles fazem aquilo que é necessário. É simples assim. O tempo é o senhor da necessidade. E não há poupança do tempo. E eu fiquei feliz quando percebi isso. Essa ideia e essa sensação de que mais importante do que qualquer coisa é simplesmente viver aquilo que tem sentido. Thank you.
Música